Colombia. Hola amigos, bienvenido a Mavi Tours canal. How he kindly tends my soul, in my praise and in my failures, his arms are open wide. Meninas, 400 peças íntimas que a gente comprou com o dinheiro que vocês arrecadaram, uma parte dela, né? E segunda-feira tá indo pro Rio Grande do Sul, para as mulheres que precisam, e muito feliz, vocês são demais mesmo, demais. Espero que a gente possa ajudar muito essas pessoas. Obrigada, viu? Obrigada por confiar em mim por essa missão. Olá pessoal, a gente tá aqui em Amadora e estamos agora nesse momento precisando de voluntários pra gente fazer a triagem do que temos aqui. A gente tem muito material e precisa organizar isso. A gente começa aqui. O ponto de referência é Batista Procar, é um stand de carro e o armazém da gente tá aqui do lado. Isso aqui só é um pedaço do que a gente tem ainda para prover para as pessoas. Vamos lá? Vem. Aqui a gente vai armazenar as caixas, colocar fraldas, colocar roupas. Aqui vai os packs de água. E pra cá é tudo roupa. Roupa. Tudo que a gente precisa organizar. Ali já está triado. Essa parte aqui a gente vai deixar tudo triado, organizado. E aqui é só um pedaço do que nós temos e que temos em outros galpões ainda. Fraldas, então a gente precisa de pessoas para estar anotando, separando o tamanho de fraldas. Venham que a gente vai organizar equipes para ficar mais fácil para a gente conseguir agilizar o processo, porque a gente tem muita coisa para separar e assim que a gente puder, a gente precisa estar com tudo pronto para já mandar para o Brasil. Venha. Ai, gente, é muita coisa, é muita. Tem muita motivação, viu? Tem muita comida. Muita roupa de frio. É, roupas íntimas, roupas para criança, para adultos. É muito lençol que está chegando no período de inverno agora. E quanto ao avião saindo de Portugal, não tem nada confirmado. Nada. Não tem nada ainda confirmado. Eu estou falando diretamente com o pessoal do SOS Portugal e não tem nada confirmado. Inclusive, estão precisando de voluntários para... Um monte de milhar ao mesmo tempo. Todo mundo queria que sair da cama, ó. Eu acho que a gente vai organizando aqui.
Obrigada por assistir-se em Srivamavi Thoughts.